Veja só, o Piauí está registrando altas temperaturas e umidade relativa do ar em nível de atenção, especialmente nos últimos meses. Com isso, o número de focos de queimadas cresce proporcionalmente. Nós vamos ver agora dois mapas que ilustram bem essa situação do que está acontecendo. O primeiro mapa, nós destacamos aqui o estado do Piauí no mês de fevereiro, que foi o mês desse ano que registrou o menor número de focos de incêndio. Nós tivemos aí, se vê esses pontos rosa, laranja em cima do mapa, são os pontos registrados por satélite de focos de incêndio. Não são os combatidos, até porque o IBAMA, que tem aí o Previfogo, não tem condições de atender a todas as ocorrências. Agora nós vamos ver um outro mapa, já agora do mês de agosto, de focos de incêndio. Olha só a quantidade que cobre o estado do Piauí. Dados da última segunda e terça-feira mostram que a situação vem piorando, vem se agravando com a elevação da temperatura e também da umidade relativa do ar. Olha só a quantidade de pontos cor-de-rosa que está em cima do mapa do Piauí, até bem diferente aqui dos outros estados do Nordeste. Nós vamos ao vivo com a repórter Gorete Santos, que tem informações atualizadas também. Gorete, e os números dessa situação, de acordo com as imagens que a gente viu aqui do satélite? Bom dia para você. Bom dia, Nádia. Bom dia a todos que acompanham a notícia da manhã. Situação realmente preocupante. A gente observa pelo cenário onde a gente está nesse momento. Nós estamos aqui à margem do Rio Poti, a vegetação atrás completamente consumida por queimadas. E isso se repete em todo o estado do Piauí. O número de focos de incêndio neste mês de agosto já é maior do que durante todo o primeiro semestre deste ano. Vamos aos números aí. Em janeiro foram registrados 92 focos de incêndio. Em fevereiro, 38. Em março, 35. No mês de abril, 50. Em maio, 66. No mês de junho, saltou para 283, um número bem maior. Em julho, mais que dobrou, 690, e agora no mês de agosto, até o dia de ontem, apenas 11 dias, já são aproximadamente 700 focos de incêndio. A única boa notícia é que, apesar de tudo isso, esse índice ainda está abaixo do que foi registrado até a data do dia 11 de agosto de 2014. No ano passado, até essa data, foram quase 2.500 focos de incêndio notificados aqui no estado do Piauí. Até a data de ontem, de 2015, foram 1.954, aproximadamente aí 500 focos de incêndio a menos do que em 2014. Mas não é para comemorar, não. A gente sabe que agosto começa o período de altas temperaturas, o chamado BR Obró está chegando e a tendência é as temperaturas elevarem ainda mais e a umidade relativa do ar cair cada vez mais. Aqui em Teresina, a média prevista para hoje, a previsão máxima, perdão, é de 36 graus, umidade relativa do ar em torno de 40%. No interior do estado, a situação é mais grave. A umidade relativa do ar pode chegar a 25% com a temperatura de até 37 graus. Nádia? Índices realmente críticos, né? Os médicos inclusive orientam a população para se hidratar muito nesse período, porque com umidade em baixa as doenças respiratórias aparecem com muita frequência. Agora a gente falou aqui sobre essa redução da umidade no interior do estado. Bom Jesus registra sempre umidades muito baixas nesse período. E o município campeão em número de queimadas até agora é o município de Uruçuí. Obrigada, Gorete, pelas informações. Bom dia para você.